Aconteceu a 20ª sessão ordinária da Câmara Municipal de Vereadores de Guaxupé. Antes do início da votação dos projetos, o comerciante Wilson Affini, mais conhecido como Cuchula, e o influente Mozart Faria fizeram o uso da tribuna popular para falar sobre a insatisfação com a Copasa. Cuchula questionou o vereador Nico, o então presidente da Câmara na gestão passada, quando a rede de esgoto foi vendida, mas não obteve uma resposta. O comerciante ressaltou que se sente lesado pelo aumento do valor mensal de suas contas. Já Mozart Faria foi muito mais além, fez a leitura de um ofício que protocolou juntamente com o Ministério Público, falando sobre o não cumprimento da Lei de número 2.224, que revoga da Lei número 2.131, aprovada em 28 de maio de 2012, que concede a isenção de tributos à empresa prestadora de água e esgotamento sanitário. Copasa vem cobrando em Guaxupé uma tarifa de 50% sobre a taxa de água, dizendo que é uma tarifa de esgoto. E ela também goza de uma isenção, ela não paga nenhum imposto municipal. Então o que acontece? Hoje quem está vendendo aí o cachorro quente na rua tem que pagar o imposto municipal. A Copasa, que arrecada em Guaxupé aproximadamente 1 milhão e 200, 1 milhão e 300 mil por mês, não paga nenhum imposto municipal. Então foi aprovada aqui por unanimidade pela Câmara a lei, uma lei que revoga essa isenção da Copasa, que ela tem que pagar os impostos municipais, que isso dá mais ou menos, segundo informações aí, uma média de 300 mil reais por ano de impostos. E deixar de cobrar os 50% da tarifa de esgoto até começar a cobrar depois que tratar do esgoto. Dentre os vários projetos de lei aprovados durante a sessão, estava o de número 34/2013, que visa a criação de novos cargos para educadores infantis no município de Guaxupé. Houve também a aprovação de uma emenda que igualará o salário desses profissionais com o salário de professores do ensino fundamental. Os vereadores Edson Killian, Odilon dos Anjos, Batista Borá e Cida Sandrone votaram contra a emenda. O projeto é criando cargos de professor da educação infantil, é trabalhar com os alunos de 0 a 5 anos. Então inclui as creches. Então o projeto ele traz um piso salarial de R$ 1.570 para os professores da educação infantil e uma carga horária de 40 horas. Então nós achamos que deveríamos apresentar uma emenda colocando o salário igual aos professores da educação básica, que é de R$ 1.758. Estavam presentes na sessão integrantes do movimento Acorda Brasil de Guaxupé e, com cartazes e gestos, cobraram dos atuais vereadores uma subvenção aprovada na gestão passada no valor de R$ 300 mil, que seria destinada à UTI da Santa Casa para o ano de 2013 e que não foi repassado para a entidade. Esses 300 mil compõem o orçamento desse ano, era 301 mil para a UTI. Nós sabemos que a UTI é mantida pela União, que é ela que mantém. E o ano passado nós colocamos 301 mil, mas esse dinheiro que coloca nessas dotações fica direcionado ao prefeito, se ele pode repassar ou não. Nós sabemos que hoje o montante repassado para o pronto-socorro, Santa Casa, é bem elevado. Inclusive, eu vi agora um decreto publicado no jornal, repassando até um montante a mais. Então, esse dinheiro não foi repassado para lá. Não é porque vai sumir o dinheiro, igual você falou que sumiu o dinheiro, não. O dinheiro não foi repassado e esse dinheiro provavelmente até não tem, que o prefeito manda esse dinheiro conforme as condições dele. Então, essa dotação ela fica, esse ano ela vê a dotação para a UTI para que não acabasse a dotação, vem em torno de R$ 1, é porque se o governo federal mandar o dinheiro que possa alocar dentro da UTI através do município, então existe a dotação. Mas nós sabemos que a UTI sempre foi mantida pela União, então já tem o recurso suficiente para ela. No orçamento do ano passado, previa 300 mil para a UTI, né? E esse ano, não está previsto mais no orçamento para 2014, né? No orçamento do ano passado, para 2013, previa 300 mil e esse ano não está presente mais. A gente tinha questionamento de saber por que esse dinheiro não está mais presente, né? E pelas respostas dos vereadores ali não foram muito conclusivas, né? Os manifestantes questionaram também os quatro vereadores que não assinaram o termo de ajustamento de conduta com o Ministério Público, o TAC, não concordando em devolver R$ 16 mil aos cofres públicos. Eu trabalhei, fiz tudo dentro da Constituição.
constitucionalidade, dentro da Constituição, o que manda o artigo 29, parágrafo 6º, todinho, nada fora da ilegalidade. Então, é importante o que eu falei, o porquê de eu não concordar. Que é um direito do cidadão, isso é garantido pelo artigo 5º da Constituição, todos têm direito de recorrer até que no final julgue errado ou inocente. Então, a maioria assinaram um TAC, o TAC é a concordância de que estava errado, mas eu como o propositor, porque eu cabia à mesa na fixação do subsídio, eu sei que eu fiz dentro da legalidade, inclusive com o aval do Ministério Público na época que participou da votação, até encaminhando para mim documento que consta na casa. E com orientação do Tribunal de Contas, que é o órgão fiscalizador tanto do Ministério Público como da Câmara Municipal. Então eu fiz tudo dentro da transparência, dentro da legalidade e por esse motivo que eu não assinei o TAC. Então, os vereadores sempre, por ordem do próprio presidente, eles procuram não se manifestar, né, a respeito das dúvidas que a gente inquire ali. Inclusive, hoje eu entrei com requerimento para poder participar na tribuna e não foi deferido, né? Não sei se é por fazer parte do Movimento Acorda Brasil, que eu ia me referir às conquistas do Movimento Acorda Brasil, mas não foi deferido pelo presidente, apesar de ser deferido outros dois requerimentos para participação. E eu protocolei no dia correto, que é 72 horas úteis antes da sessão, mas, no entanto, eu não pude usar a palavra para falar justamente desse não devolvimento, né, dos 16 mil por parte de 4 vereadores. Né. E agora o Movimento Acorda Brasil, juntamente com os vereadores, vai pleitear a cassação do mandato desses 4 vereadores que se recusam a devolver o dinheiro público que eles receberam ilegalmente.